Ex-presidente República Zeramos Horta Hateten Lehirakne, foi em Sorumalo, o presidente República Francisco Guterres Luolo, e a Palácio Presidencial Nicolau Lobato, o Bairupité Dili, quinta Lorontolo, fulano outubro, tinan rua Sanulo Recinciane. Laureado Nobel da Paz, né, explica a Katak, devia deputado Siri e Parlamento Nacional, e a uma capacidade atufaje sasan, no labele carro problema política interna, onde obstaculiza assunto política externa, viagem sefe Estado Timor-Leste Nian. Né, aula concorda, aula bele concorda, Parlamento nessa tuir Constituição, até tem né, assentimento, fone a concordância, na presidente atual viagem, mas até né, letra e espírito, artigo né, e a Constituição, né, los ato usa ba situação nessa ida, né, vai bem, e a situação normal, em que todo atua a base e a letra e espírito da Constituição, nunca o Parlamento atufou autorização, quando for autorização, nem nas quase formalidades. O presidente da República, figura número um do país, eleito diretamente pelo seu povo, nem nessa emissário, embaixador número um do país, não. Obrigação e da presidente Niamos a atual condução política externa, a diplomacia. E então, nós vai bem, né, tuir interpretação, espírito, letra, constituição, nós presidente, parlamento, atual autorização, lá for, normalmente devia for, boa, né, carta presidente Niamos, se assina quedas, vá. Mas bem, boa na a Constituição, também a razão selo nessa itania, Constituição né, nessa Ituan, o barco Portugal, né, e se era tal, nem se a circunstância em Portugal, mas também a razão selo, ulo, nós agora. E Portugal nunca tinha rato no Luliutiana, daí a dali que o Parlamento lá foi autorização para o presidente de viagem. E o mundo mas, nunca ia ao Parlamento e ele autoriza o presidente a viagem. Portanto, na aula velha concorda. E até nem também só, também a presidência que for possível na Índia. Mas ele nós, partido político, seja deputado, seja via até nem, e a capacidade para fazer, separa, né? Aquela que o problema, os carros botam tudo. E ralo nessa retaliação, né, la dia. Parlamento Nacional Timor-Leste cancela viagem presidente República Nian, Hamutuk Dala Lima Ona, inclui pedido chefe de Estado Timor-Leste Nian Foi Nalais, Atuba, Indonésia, no Zapão. Zulito Simenes, Tito Livio, Ziemen.